Gente, foi presa em Várzea da Palma, aqui no norte do estado, Késsia Rodrigues de Lima, de 21 anos. A suspeita, ela é, na verdade, acusada suspeita de matar a tiros a vizinha, Jaqueline dos Reis Benedetto, de 30 anos. O crime foi em maio deste ano, em Paracatu, no noroeste do estado. A motivação do crime é desconhecida. Tudo aconteceu enquanto a vítima se reunia com alguns amigos. O nosso repórter Carlos Alberto Júnior conta os detalhes. Põe na tela o Baby Boy. Segundo o boletim de ocorrência, a suspeita é Késsia Rodrigues de Lima, de 21 anos. A mulher que tinha um mandado de prisão preventiva em aberto foi presa em Várzea da Palma, no norte de Minas. Segundo a polícia, ela matou a tiros Jaqueline dos Reis Benedetti, de 30 anos. A investigada, oriunda dessa cidade, veio residir em Várzea da Palma com seu companheiro no bairro Nova Esperança. Uma vez que a equipe de investigadores recebeu a informação da sua chegada e de que ela possivelmente seria foragida da justiça, iniciaram seus trabalhos de investigação, levantamento da qualificação e localização dessa mulher. Os trabalhos foram coordenados pelo investigador Marinho, que chegou a um mandado de prisão dessa investigada que se encontrava em aberto. A partir de então, a equipe da nossa delegacia iniciou os trabalhos de planejamento e, com reforços da Delegacia Regional de Pirapora, realizamos o cumprimento desse mandado de prisão com sucesso. O crime foi no dia 20 de maio deste ano, em Paracatu, no noroeste do estado. Jaqueline e Késsia eram vizinhas e, de acordo com testemunhas, era comum uma frequentar a casa da outra. No dia do crime, o marido da vítima informou para a polícia que a esposa havia comentado que iria se encontrar com alguns amigos. Como o homem estava cansado, preferiu ir dormir. Horas depois, ele foi acordado e recebeu a informação de que a companheira havia sido baleada. Ainda de acordo com o marido de Jaqueline, os vizinhos afirmaram que Késsia era quem tinha feito os disparos. Na época, um homem contou para a polícia que viu a suspeita chegar ao local do crime com uma arma em punho, provavelmente um revólver calibre 38. Após ser baleada, Jaqueline tentou fugir, mas caiu na rua de casa. Ela foi atingida com 2 tiros no ombro e 1 no pescoço. 2 homens que passavam pelo local socorreram a mulher até o hospital, mas ela não resistiu aos ferimentos. A vítima tinha passagens por lesão corporal e ameaça. A suspeita tem passagens por tráfico de drogas. Késsia foi levada para a delegacia da Polícia Civil em Pirapora e está à disposição da justiça. É, aguardar os desfechos agora, gente. O que leva a pessoa a fazer esse tipo de atitude, né? De cometer um crime bárbaro desse e cruel, né? Porque ela disparou, a outra correu. Caiu ao solo, ela chegou lá, ainda deu o confere e efetuou mais alguns disparos. Rapaz, o pessoal pensa que a maldade está na cabeça aí, para tirar a vida assim com arma de fogo é só no homem. A mulher também é de atitude. A moça aí, ó. Essa aí é que tá à disposição da justiça. Tá vendo? Essa foto aí é mais antiga. Ela, durante a prisão, tentou usar aí o nome falso, né? Acho que ela se apresentou como Érica, né? Então ela tentou aí usar um nome falso. Essa aí que tá aparecendo agora é a vítima, né? Essa é a vítima que caiu ao solo aí e a suspeita aí efetuou os disparos com ela caída no chão, sem dó, sem piedade nenhuma. Agora, com certeza, vai ter que pagar por esse crime aí, viu? Gente, se tem envolvimento aí com o tráfico de drogas, gente, olha só a situação. A pessoa tá sempre aí nesse mundo, nessa vida, eu sempre falo aqui. Essa vida de tráfico de drogas, gente, ou é 2 caminhos, né? Ou o cemitério ou a cadeia. Agora pensa aí, a moça cometeu esse crime aí, tirou a vida de uma outra pessoa, vai com certeza pagar por esse crime aí, tá? E qualquer novidade, claro, a gente vai trazer pra você ligado aqui no Balanço Geral, sempre de segunda a sexta-feira na telinha aí da Rede Mais e Record TV, tá bom?